Dos estúdios Camboriú Play, mais um programa CLT Não comigo, Diogo Barbosa. E hoje eu recebo o jornalista Pedro Papito. E aí, Diogo, tudo certo? Como é que tá essa emoção de ser entrevistado dessa vez, ficar <laughs> do outro lado? Hoje eu tô estreando o outro lado, né? Para mim é... é. Na verdade, eu já dei outras entrevistas assim, mas não no podcast. Em podcast, essa é a, é a primeira então, vez. Então, exclusivo aqui. É exclusivo, é. Me fala, você começou o Clique Camboriú, o maior portal de notícias de balneário Camboriú. Quando isso. foi? Conta como é que foi essa história. Cara, a história ela é ela é até um pouco longa. Ah, mas a gente está aqui para render, né? Exatamente. Vamos lá. <laughs> eu sempre, na minha infância, assim, isso já vem desde a infância, na verdade. Para eu chegar até o Clicamburi, eu tenho que falar da onde que que a minha vontade, né? Eu sempre quis ter um Uh, eu gostava de mídia, eu brincava de, que, de fazer minhas, minhas programações, minha grade de programação de TV, televisão, como se eu tivesse um canal de televisão, eu criava. Mas o que eu gostava mais de fazer era criar minhas próprias revistas, meus gibis, revistas. Uh, eu gostava muito dessa parte de, de imprensa, né? Uh, e em 2000 e 2004, quando me mudei para Balneário Camboriú, eu me mudei em 2003. E eu senti que, que Balneário Camboriú não tinha, na época eu era muito conectado, eu gostava muito de internet, eu fazia sites e tal. E em 2004 eu senti que faltava um portal de Balneário Camboriú. Não era um portal de notícia, mas era um portal onde eu ia onde eu pudesse conectar as pessoas de Balneário Camboriú, um Facebook, um Orkut. Naquela época eu já pensava, e eu inclusive eu já tinha um site que era tipo uma rede social lá da cidade onde eu morava. Em Monte Negro, Rio Grande do Sul. Eu tinha lá, como a gente tinha a, naquela época a gente acessava o, o chat do Terra, uh, eu criei o um site chamado Monte Black Chat. Que era é, né, Monte Negro, era o Monte Black que a gente chamava. Então era Monte Black Chat, onde eu cadastrava. Era um site de cadastros de perfil das pessoas que acessavam o bate-papo do Terra. Legal. Uh, então a gente sabia mais ou menos com quem a gente estava falando, né? Porque naquela época era um pós-Mirk. Não tinha o... Isso era em 2002, 2003, essa época aí? 2002? É, entre 2002 e 2003. Uh, não existia o, Or o Orkut, eu acho que ainda não estava... Não, não, né? O Orkut chegou em 2004, se eu não me engano. Então, o que, que existia de site de perfil naquela época? Era, era aquele spar perfeito, alguma coisa assim de encontros, né? Era muito bate-papo, né? Mas não existia um site com cadastros das pessoas. E eu já... Pô, naquela época, se eu tivesse eh, aprendido a programar em PHP e coisa, talvez numa dessas eu teria criado um, um Orkut, um Facebook da vida, né, cara? Uhum. E como é que eu fazia o cadastro das pessoas? Eu recebia o formulário, a pessoa uh, ia lá no site, preenchia o cadastro. Não era automatizado, não era programado. Eu recebia o formulário com as respostas dela no meu e-mail. Aí, com as respostas dela, eu fazia uma página em HTML totalmente manual. Eu não, não programava. E aí, quando eu vim para Balneário Camboriú, eu senti a mesma falta. Não tinha um site... Onde as pessoas pudessem conversar entre elas, uh, saber quem é quem, enfim, fazer um portal de Balneário Camboriú. E Na época eu pensei em criar o Portal BC. Uh, esse era o nome do projeto, Portal BC. Só que qual era o problema? Eu tinha um computador em casa e a minha mãe e minha irmã, elas também são. elas adoravam ficar na internet. Então eu tinha que dividir um, um computador, era dividido em três pessoas. Em três pessoas que, que usavam muito o computador. Então eu não conseguia criar esse projeto. Em 2009. Uh, eu consegui comprar o meu primeiro notebook com o meu salário e tal. Comecei né, uh, ali trabalhando, recebi. A primeira coisa que eu fiz foi comprar um notebook e pronto. Eu tinha meu próprio computador agora. Aí em 2009 eu comecei a trabalhar nesse projeto. isso De 2004 para 2009 são 5 anos. Tem que ver que tem todo esse intervalo aí que, que eu fiquei de mãos atadas porque eu simplesmente eu não tinha a ferramenta na minha mão. Uh, aí em 2009 eu criei. Eu, na verdade eu já tinha criado. Um, um blog chamado Camboriú Gospel. Como é que você fazia para a informação chegar nas pessoas, pessoas conhecerem um blog no, na época? Do Camboriú Gospel? Isso. O Camboriú Gospel era Google na época, porque eu, e eu usava talvez o Orkut para divulgar os links, não lembro. Mas era, era mais, vinha pelo Google, porque na época uma banda uh, gospel internacional chamada Hilson, ela veio tocar na praia de Balneário Camboriú. E deu ali, acho que 80 mil pessoas, numa época que a Barra Sul era aterrada, aí aquele aterramento se foi e hoje largaram de novo, né? Mas a Barra Sul, uma época, foi, ela estava aterrada e teve um, um show gospel, que, se eu não me engano, deu 80 mil pessoas, alguma coisa assim, ou 100 mil pessoas. E, e todo mundo queria informação desse show em Balneário Camboriú, e não, e não tinha informação direito na internet. Porque era a igreja, era a igreja embaixada, que na época, não sei se chamava Vida Nova, Uh, trouxe eles, então era eles que faziam a divulgação e não existia divulgação em outro lugar E estava todo mundo querendo saber Então esse blog cresceu mais com essa informação, com essas notícias E eu comecei a trazer notícias do mundo gospel uh, relacionado ao Balneário Camboriú Sobre os seminários, uh, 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 as conferências, uh, as atrações, uh, os shows gospel que tinha na cidade Então eu criei o Camboriú Gospel, explodiu na com essa história do Hilson só que eu parei para pensar eu falei preciso voar voos mais altos aqui porque o gosto eu tô muito é, é, é só é só isso eu não posso talvez abranger a notícia policial outras notícias que eu, que eu queria trazer e e aí foi onde eu, eu comecei a, a pensar nesse projeto daquele aquele projeto antigo do portal BC isso daí eu já tinha o meu próprio eu, o blog eu fazia com computador né aí quando uhum. eu comprei o meu notebook eu comecei a fazer o, o, o site, projetar, pensar como é que eu fazer. Mas aí você que programou mesmo o site? Sim, e na época, eu, eu, até hoje, eu, o site é em WordPress. Só que lá em 2009, 2010, ele entrou. A primeira notícia eu coloquei no ar em 7 de janeiro de 2010. Naquela época eu já usava o WordPress e todo mundo me criticava. Tu vai fazer um portal de notícia com o WordPress? Que os programadores eles ficavam assim, Pô, mas o WordPress é para blog, cara, não é para portal de notícia e na época para fazer um portal de notícias tu tinha que usar uma outra plataforma uh, mais, mais robusta ou específica para isso ninguém usava o WordPress só que eu já enxergava que o WordPress dava para construir um portal de notícias com ele tanto que hoje uma boa parcela dos sites da internet é feito com WordPress né e muitos portais de notícia hoje são feitos com WordPress e é mais fácil também né do é que mais uma fácil programação de mais complexa Sim. aí eu aprendi ali, a criar o meu próprio qual era o problema do WordPress talvez uh, layout você tinha que ter um layout de portal de notícias. E eu criei meu próprio layout. Como é, é que você fez? Em programação. Ah, é, criou mesmo. Eu lá. fui criando é, é, as páginas ali, aprendi a, a criar as páginas em, em PHP, no, no, com a linguagem do WordPress ali. E, e aí eu fiz um, eu, fiz, eu copiei o layout do G1. Ah. Então o um clique Camburu era a cara do G1 na época. E como é que você aprendeu a programar? Internet. Autodidata mesmo? A, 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 eu fui, na verdade, essa história de criar site ela surgiu quando eu trabalhava eu fazia bico eu tinha 14 e 15 anos eu trabalhava fazia bico numa distribuidora de revista e o que, que era esse bico a gente arrancava a capa das revistas para porque a devolução da revista quando a revista quando não vendia e eles precisavam devolver eles nem sempre devolviam a revista inteira algumas distribuidoras aceitavam apenas a capa da revista então o que a gente fazia a gente ia lá arrancava as capas das revistas e as revistas que iam fora a gente pegava um exemplar de cada um e levava embora. E tinha uma revista lá, que era Aprenda a Fazer Sites em HTML. E eu levei para casa. E aí e, a, e ali eu aprendi com aquele livrinho ali, eu aprendi a criar o meu próprio site em HTML. Criei alguns projetos ali. O que eu recebia? Eu recebia... Na época não tinha rede social, tu recebia tudo por e-mail. Aí eu criei um, um site, tipo assim, e-mails do pedro.com.br, que, que eram que era os e-mails que eu recebia com, com, com memes. Na época não era nem meme que se chamava. Uhum. Uh, isso era 2003, 2002. E nessa, 2001, 2001. Essa 2000, foi a mesma né? época do Kibiloco louco e tal, era, blogs. Era, era, O único blog eu acho que existia Kibiloca, de humor, né? era Que louco uh, Era a época do charges.com.br já existia também. Uh, então eu, eu, eu sou um dinossauro, digamos assim É, você está há muito tempo, né? E, e aí você começou a vender esse serviço também de programação? Não, ou eu, não? Só eu tentei, no... como eu sabia fazer, eu até tentei uh, Eu lembro que aqui em Balneário eu até tentei vender para Rádio Natureza <laughs> Nunca consegui vender, uh, vender a criação de site Aí eu criava os meus próprios, né? Criei Entendi. o blog, e depois criei o Clique e, Camboriú. E quando que virou um negócio? Você começou a fazer propaganda mesmo no portal? Uh, no começo não era, um, não era um portal de notícias, assim, não era uma empresa. Era um portal de notícias onde eu publicava as notícias de Balneário Camboriú. Por quê? Em 2010, uh, nessa época, 2009, 2010 ali, não, ainda não existia um portal de notícias de Balneário Camboriú que é onde você entrasse e procurasse as notícias de Balneário Camboriú tinha o diarinho que era um blog então o, o, o diarinho não tinha não era um portal era um blog do, do jornal Diarinho, e o página 3 eu acho que ele era atualizado semanalmente ele tinha uma atualização assim era era de baixa frequência uh, talvez só as principais ali que eles botavam uma vez por semana alguma coisa assim mas o, no formato de portal de notícia onde fosse um portal que fosse atualizado diariamente em tempo real essas coisas não tinha Aí foi onde eu, eu comecei a criar. Mas como é que eu pegava as notícias? Eu fazia um clipping. Saía uma notícia ou outra lá no Diário Catarinense, no, no portal Não Sei Qual. Então eu começava a fazer um clipping das notícias de Balneário que o, Tudo que saía sobre Balneário Camboriú na imprensa, e, e era pouco na época, saía muito pouca coisa sobre Balneário. Eu começava a clipar, a, a botar no portal as notícias de Balneário Camboriú que saiam na imprensa. É, deveria ser difícil, porque não tinha aquele Google Alerts, né, que você começa a, a, a filtrar. É, como as pessoas, assim, como estava começando também, as pessoas não te mandavam coisas, né, como é agora. Agora acredito que deve ser muito mais fácil você consolidar a, as notícias que já te mandam, né? Você já deve ter um... É, hoje, hoje é, é muito fácil. A informação, ela está ali, em qualquer lugar. Tá... Todo mundo, todas as assessorias de imprensa hoje... É te contatam pelo WhatsApp, ou tu tem um grupo de imprensa e coisa, tá muito fácil, né? mas na minha época eu tinha que garimpar a notícia, né? E aí como é que você fazia para é, tudo que era notícia de Balneário você botava lá ou tinha algum filtro? Era especificamente Balneário Camboriú, assim, Balneário e Camboriú, uh, principalmente notícia policial, notícia relevante, era sempre foi a ideia, né? O que, que o pessoal mais gostava, pelo menos na época, assim, o que dava que, que mais sempre, audiência? Sempre foi policial. notícia policial, tragédia. Tragédia dá muita audiência, né? Então, até tinha um. Em certa época que tinha um certo foco, assim, em, mais nas tragédias, nas notícias policiais. Hoje já não tanto, mas é, é, é isso que, que, dá, que dá leitura, cara. Infelizmente, a galera gosta o de. O famoso de... clickbait, né? Chama muito, né? Não, o clickbait, ele, ele é uma isca mas não, não chega a ser uma isca, chega a ser a, a pessoa quer a pessoa quer mesmo saber quem morreu, quem levou o tiro. É, mas você costuma ver porque assim o que a gente repara muito é que essa questão da pessoa ler o título e muitas vezes não ler a matéria. acontece muito. acontece muito isso. Nossa, é o que mais você acontece. Acha... A, a pessoa. Você vê a, pelos comentários, né? A pessoa às vezes comenta uma coisa que está lá, na, ela faz uma pergunta, ah e quando foi isso? Está lá na notícia. E o pior é quando a pessoa faz um comentário que... que ela, tu vê que ela, ela criticou, ela fez uma crítica e ela não se deu nem o trabalho de ler a notícia. Que está lá, às vezes, lá, uma coisa que está contrariando completamente o comentário da pessoa. Mas por que, que tu acha que acontece isso? Uh, um dos motivos, talvez seja o motivo da internet, da móvel, que às vezes a pessoa ela tem um plano de dados, então ela tem um Facebook grátis, mas ela, ela não, ou não quer gastar os dados dela lendo a notícia. Então, então a, pessoa só, a pessoa não clica para ler, ela só lê o título mesmo. Então, é. É, isso é uma falha. Quem alimentou é, é, essa, essa, essa cultura, digamos assim, foi a própria, foram as, as operadoras. Né? Que as pessoas elas não leem notícia, elas leem só o título. E outra é que as pessoas realmente elas têm preguiça de ler. Isso é um fato. E o que, que você acha que... Como é que tá esse filtro agora teu? Porque no começo você tinha poucas notícias. Agora, como é muito fácil... E a notícia chega até você, você faz um filtro para o que entra e, ou não? E agora cara? tem muita concorrência, né? Na época eu era, eu, eu fui pioneiro ali, não tinha concorrência. E hoje todo mundo tem um, um site de notícia, né? É muito fácil. Uh, mas eu tento me diferenciar sempre. Uh, hoje, uma das coisas, por exemplo, para fazer o diferente é o podcast dentro do portal é dentro da, das nossas mídias sociais, enfim. Porque o podcast, ele já diferencia e o conteúdo é exclusivo, né? É uma ah, coisa... interessante. Uh, depois a gente vai entrar nisso para explicar como é que você criou é, o podcast. Mas, mas as notícias antes era uh, Por exemplo, a notícia da polícia. Vinha um release, a gente copiava, colava, às vezes só consertava o texto. Mas hoje a gente tem que dar uma, uh, uma outra forma, às vezes... Uh, não sei, descrever ela de maneira diferente, de comunicar, fazer uma comunicação, não só da notícia pela notícia, mas, mas comunicar alguma coisa, né? Uh, como assim? Acho que compliquei bastante. Mas, não, eu entendi, eu entendi. Diferenciar e chamar a atenção mais é, da, exemplo, do leitor. por exemplo, o alargamento do, da praia, por exemplo. É muito fácil copiar e colar a notícia da prefeitura. Mas, mas qual é a reflexão que tu quer que as pessoas façam com o alargamento da praia, entendeu? Aí, muitas vezes. O próprio, a própria mudança do título, já, tu já, já, faz, já consegue dar é, esse direcionamento da, da reflexão. Né? Entendi. Me fala uma coisa. É, teve uma época que você é, é, teve que parar com o um Clique Camboriú, né? Isso aí todo mundo sabe que você ficou ausente por um ano. Uhum. É, conta um pouco, sem entrar em detalhes, porque é aí que surgiu a ideia do podcast. Por isso que eu acho que é legal você tocar nisso. É, uh, eu fiquei em, em um ano de hiato, digamos assim, uh, por motivos pessoais. Uh, o Clique Camboriú ficou fora do ar. E quando eu retornei, eu... Eu pensei, eu não posso retornar agora como era antes, ou... ou porque os meus concorrentes cresceram com... com... Nesse é, tempo você é, nesse meio tempo, meus concorrentes cresceram, porque eles queriam notícia de balneário. E quem acompanhava só o Clique Camboriú foi acompanhar outro lugar. Aí, aí... Uh, eu precisava voltar, mas eu queria voltar com alguma coisa diferente. E eu sempre pensei que em, e que eu tinha que partir para o vídeo, para produção de conteúdo em vídeo. Só que eu nunca soube como, o que que eu deveria fazer. Qual que era o problema? Todos os, os, os projetos pilotos que eu criava não não, não dava audiência. As pessoas não que não era o que a pessoa queria assistir. Uh, e tu criar um conteúdo em vídeo que dá trabalho, dá trabalho para produzir, para editar, para ninguém assistir é frustrante. Uh, não vale a pena insistir em um projeto que ninguém assiste, que ninguém acompanha. Então, eu nunca dava continuidade com os meus projetos em vídeo. Justamente porque, porque por exemplo, entrevista... Entrevista é uma coisa chata de se assistir. Uh, tu tem que estar interessado no assunto, interessado na pessoa. Uh, a entrevista formal, eu nunca gostei de fazer. Uh, aí veio a ideia do podcast. Que estava o podcast em alta, com a história do Flow ali, né? O Flow Podcast, que é referência... E aí eu pensei... Eu pensei aí... Eu acho que um podcast seria legal. Aí veio a ideia de fazer o Cambori Play. E como é que você montou? Onde você buscou referência? Porque quando a gente conversou em off, em outros momentos, você falou que buscou referência lá fora. Que aqui no tem uma estúdio, estrutura... Né? É, que tem uma estrutura totalmente diferente de vários outros podcasts. da a questão da acústica, eu queria que você falasse um pouco sobre isso. O padrão do Brasil de fazer podcast, todo mundo copia o flow, né? Pode ver, é a cortina... Tá. É o padrão da mesa, da televisão, dos braços de microfone e só que todo mundo imitava o Flow, é, botava o logo na, na, na mesa e usava a cortina para abafar o som. Mas as pessoas fazem isso porque tem um Flow como referência. E não sabem, às vezes não sabem nem por que, que a cortina está lá. acha que é só é, estética. acho que é só estética e copia porque o Flow é assim e todo mundo faz igual. A, a função da cortina é, é abafar o som para não ecoar, né? Uh, e eu pensei, não, eu não quero fazer cortina, eu não quero fazer esse padrão que está todo mundo só copiando o flow, eu quero fazer uma coisa original que não tem ainda. Tinha que ser original. E, e aonde você buscou essa diferença? Aí eu fui buscar no, no Pinterest. <risos> <risos> eu, fui, eu fui buscar, eu busquei no Google também, estúdios de podcast, busquei em inglês, né? Para ver como é que eram os estúdios fora do Brasil. E eu percebi que nos Estados Unidos, os, os estúdios. Uh, era muito comum ter estúdio em uma cidade ter um estúdio de podcast uh, no Brasil está começando agora eu fui um dos pioneiros aqui mais uh, uma vez né mais uma vez e lá fora é muito normal tu encontrar um tu alugar um estúdio para fazer um podcast então uh, lá as pessoas às vezes nem fazem em casa nem fazem nem alugam uma sala elas alugam um estúdio e fazem lá Isso, é só procurar no Google tu vai ver lá uh, tem, tem um site inclusive que é um guia Uh, de estúdios. E lá eu encontrei um estúdio, deixa eu tentar lembrar o nome do estúdio, é, é. ED, EDGE, né? Uhum. ED Media Studios, acho que é esse o nome. E que, que, tinha essa, que tinha as placas uh, acústicas, né? ah, é, as placas acústicas com LED. Eu falei, cara, é isso que eu quero fazer. Então a minha, a minha referência foi esse estúdio. Que eu busquei... Aí as placas, elas têm uma função, né? Eu fui buscar ajuda, busquei ajuda com o Gabriel Reynert, que é, que é engenheiro de som. Uh, ele tem um estúdio, o Silver Tape Studio, aqui em Balneário Camboriú, onde, onde ele grava. E eu pedi ajuda, ele foi, ele foi super... Uh, me deu todas as informações que eu precisava e tal. Que eu queria saber... Eu sabia que tinha que colocar as placas, mas qual a distância das placas? Qual o tamanho das placas? Uh, né? Qual que é a melhor forma? Não podia colocar por colocar. Ela tem uma função... Que é abafar o som... Que é, que é não deixar o som refletir nas paredes... Porque o, o som é... é o, o som tem que, A gente tem que entregar esse som do podcast com qualidade... O som é o mais importante... Ah, então, então... Eu me preocupei... E, e fui atrás... Né, estudei o assunto... A gente pegou e... E qual a distância que coloca? Como é que funciona? Cara, eu, eu não vou saber assim... Não tem uma, uma matemática exata... Tudo depende do tamanho da sala... Depende... né, é, Tudo depende de, de tudo... Então, então ele que ele tinha me dado, uh, ele tinha me dado como sugestão era deixar 50 centímetros de diferença de uma placa para outra e tal. Uh, na verdade, a distância está menor para caber, porque tinha que caber ali. Uh, então, então a gente fez, a gente adaptou. Quando eu coloquei, instalei, ele falou: "Não, é isso mesmo, tá, tá bom". Ele vem aqui também para dar uma ele olhada. Ele foi o primeiro convidado, o convidado número zero do, do podcast do Play. Ah, perfeito. Foi, foi com ele que eu testei. Toda, toda a estrutura. Né? E você não precisa abrir o quanto você gastou aqui, mas só para a gente ter uma noção, né? é, quanto seria um gasto para uma pessoa montar um estúdio assim, nesse, nesse patamar? Depende. Eu economizei muito porque eu pesquisei muito e, e, e eu, eu, eu trouxe muita coisa do AliExpress. Eu, eu busquei muito. Mas se tu não pesquisar bem o que está fazendo, tu chega a gastar uns 100 mil reais. Entendi, se não para fazer dá para fazer por menos depende da qualidade que tu quer entregar por exemplo se tu quer fazer esse microfone ele é um Electrovoice uh, o, é o Electrovoice 320 que é a versão mais barata dos três que tem da Electrovoice entrega uma puta de uma qualidade uh, mas o, daí o pessoal quer imitar o flow tem, eles querem usar aquele da Shure que é o SM S aí não lembro o modelo Uh, então, aquele microfone, ele custa 4 mil reais, mais de 4 mil reais. Tu vai usar, comprar 4, um kit de 4, são 16 mil reais no microfone. Uh, eu achei que dava para economizar, e eu, eu pesquisei qual que é o microfone que entrega a mesma qualidade e que seja mais barato. É questão de marca, né? É. Tem, tem marca que é mais cara, mas assim, às vezes até entrega menos. Sim, aí eu pesquisei muito. Cara, assim, ó, foram quanto tempo de pesquisa Os três meses só pesquisando microfone qual que era o melhor microfone qual que era, qual câmera ideal para fazer uh, né tinha que tinha que saber não podia errar eu não queria comprar duas vezes eu sempre falei não vou comprar duas vezes iluminação como fazer a iluminação qual que é a me... cara e é, é difícil, um trampo né porque às vezes tu não tem informação tu tem que estudar por conta própria e tu tem que fazer uma volta toda tu tem que uh, aprender Todo o assunto da iluminação para tu saber o que tu tá fazendo, por exemplo, porque tu não encontra assim, ó, como iluminar uma mesa de podcast. É, exatamente. Não, é difícil de tu achar o, especificamente o que tu quer. Então tu tem que estudar o assunto, estudar porquê, qual que é a luz que uh, principal, qual que é a luz de preenchimento, a luz de, de, né, que vai fazer o recorte. Então, então tem todo, tem todo, a gente tem que estudar tudo. E eu não sabia muita coisa sobre sobre esses assuntos, né? Eu, eu, então, para não comprar errado, para não fazer errado, for, foram alguns meses estudando isso aí. Não, interessantíssimo. E mas você achou, você pensou em podcast justamente para como você, você sempre quis é, entrevistar pessoas, mas não de um jeito clichê, né, daquele jeito formal. Exato. Então foi essa pegada. Isso. A ideia foi. Yeah. Porque a internet ela pede que seja mais descontraído. Isso é uma linguagem. A linguagem da internet não pode ser a mesma da televisão. Ah, é lógico, eu não estou dizendo que entrevistas não funcionam na internet, mas eu acho que a, a, a entrevista sem as formalidades, um bate-papo, eu acho que ele entrega muito melhor e fala muito melhor a linguagem da internet. O que, que você acha que a, que a TV vai fazer? Assim? Você acha que a TV vai morrer? Morrer não vai, porque o rádio não morreu, o impresso ainda não morreu, é, é mais uma mídia. A televisão ela perde força ela deixa de ser aquela coisa que influencia as pessoas, né, como sempre foi, uh, que influencia a eleições, que que, que influencia a cultura. a televisão acho que ela deixa de ser esse essa mídia. ela vai continuar existindo. ela a vai ser da mídia de que, modo, que você acha que ela vai é, fazer? a mídia de mim. broadcast ela, ela sempre vai existir. É a, minha, a minha ideia. futuramente as coisas elas vão se, né, a tecnologia vai chegando e tal não sei ainda como é que vai ser no, no futuro, mas, mas vai ficar muito. Talvez internet e televisão vai ser uma coisa. Televisão não vai funcionar sem a internet junto, entendeu? É, precisa, é, a Globo ficou muito tempo tentando concorrer é, e depois que ela viu que. Hoje a Globo viu que o streaming é um negócio. A Globo ganha de certo hoje, nem sei, tô falando aqui, mas de certo o streaming tá ganhando mais dinheiro do que o, o, o principal produto dela é o BBB por quê? porque além de todo o patrocínio que ela consegue, ela consegue vender o, o pay per view lá, né? que vende hoje o Globo Play. Não e eventos ao vivo, né? Acredito que eventos ao vivo está sendo a virada de chave, né? Que, que pegaram com a internet é. e pode facilmente trazer para TV. Que na verdade o BBB já já e tá tu, há muito tu, tempo. Eu não sei se tu viu o BBB, mas eles eles estavam eles fizeram um podcast dentro do BBB, né? Ah é, não. É, é aí tu percebeu que a Globo ela tá tentando ela tá tentando uh, e consegue fazer, mas uh, é falar essa linguagem da internet e tal. Então o que, que eles faziam? Acho que era o líder, Le uh, ele, ele levava dois convidados pro quarto do líder e gravava com o celular. Eles tinham um celular lá e eles gravavam um podcast no um celular. Aí esse podcast ele ficava disponível no site da Globo, eu acho, alguma coisa assim. Mas, é, mas tu vê que a, é a Globo tentando entrar Inovar. na onda. É. O, bom, o bom disso é que ela populariza o podcast fazendo isso, né? É, outra coisa que eu achei interessantíssima foi o TikTok patrocinar a fazenda também. É Sim. uma maneira de das pessoas conhecerem né? a plataforma. Porque é, é a massa tá, assistindo televisão ainda. Por mais que a televisão tenha perdido força, o TikTok, para fazer, para chegar nas pessoas que não conseguem chegar, talvez tenha que patrocinar na televisão, né? E deixa eu te perguntar uma outra coisa. Questão é, direita e esquerda aqui no Brasil, tá totalmente. O Brasil tá politizado, né? e politizar. assim é, é tá muito complicado porque sempre falavam que o brasileiro precisava se politizar e aí se politizou e parece que piorou e como é que você está enxergando isso você que é jornalista é, é, por isso que eu perguntei essa questão do filtro lá do Click Camboriú, uhum. porque acaba qualquer notícia descamando para política né e uhum. tem essa questão também que você falou que as pessoas só olham o título como é que você enxerga essa qual é a tua visão sobre isso é, tá Você acha que tem. Desculpa te cortar, mas você acha que tem parcialidade no jornalismo? Isso existe mesmo ou não, não existe? Não, não, o que não existe é jornalismo imparcial. Isso não existe. Não existe. A pessoa, a, a empresa, ela sempre vai defender algum tipo de interesse. Seja o interesse do dono da, da empresa, seja um, um interesse de um grupo, seja interesse financeiro, não sei. Mas ela sempre vai defender um. um, um seja interesse religioso. Vai ter um interesse. Não existe, não. E, assim, é um mito para mim, é um mito esse negócio de jornalismo imparcial. É, aliás, é imparcial. É, é, nas, eles ensinam tráfone. a gente na faculdade de jornalismo, é, eles adoram falar isso, mas acaba que, que na prática não. é oh, olha, olha os jornais aí, os principais, Estadão, Folha de São Paulo, Olha o UOL. Tu não vê parcialidade, imparcialidade, aliás. Ah, vê que eles têm um viés que eles por exemplo eles são hoje são totalmente contra o governo bolsonaro por exemplo e não importa eles vão criticar eles vão eles vão tentar demonizar nunca vai trazer uma notícia boa sobre o governo por quê porque tá, tá em, eles têm um interesse qual que é o interesse esses sites por exemplo eles ganhavam muito dinheiro do governo federal e o governo federal cortou a verba deles o é, é, que, que eles vão fazer eles não é, eles estão eles acabam ficando em risco de, de sair do ar, porque o, o negócio não fica sustentável mais financeiramente, sem a verba de governo, né? sem a verba pública e tal, uh, em que eu sei que muitos deles era grande parte do faturamento. A Globo, por exemplo, por que, que ela bate tanto no Bolsonaro? Por que, que o Bolsonaro é o demônio para a Globo? Porque, porque a Globo tá dando prejuízo. A, ela parou de receber, a Globo recebia bilhões. Já recebeu bilhões do, do governo federal e parou de receber e agora te, teve que demitir Faustão, teve que demitir Thiago Leifert, teve que uh, um monte de gente de peso começa a sair da Globo porque não dá mais para pagar salário. Isso é o que está acontecendo. Mas tu acha um problema essa parcialidade? Ou você acha normal? Como é que tu vê isso? Seria normal, seria legal, seria interessante, positivo. Se se fosse um editorial, por exemplo, assim, ó, o jornal deu, colocasse um editorial. Nosso jornal não apoia o governo federal. Uh, o nosso jornal não apoia a causa X Y. E, e deixar isso aí tu sabe que aquele jornalismo ele é um jornalismo que ele sempre vai ser ten, tendencioso. E ele não vai se é, ele não vai estar ali fantasiado uh, de, de imparcial. Uh, se é o jornalismo, por exemplo, uh, o Terça Livre que sa, saiu de ar, do ar essa semana que era um jornalismo independente saiu do ar por conta do Alexandre de Moraes e uh, que bloqueou as contas todas uma censura aí que, que sofreram uh, eles eles acho que deixavam claro sabia que é, é um jornalismo parcial que defende o governo mas eu acho que que eu não sei se tinha em algum editorial alguma coisa mas tu sabe que é sabidamente que eles são, são mídia de apoio do governo uh, então eu acho muito melhor quando tu deixa isso claro se a mídia ela, qual é a, qual que é o editorial naquela por exemplo ah, se eu clico em Camburiu ele apoia ou não o governo Fabrício hoje hoje eu, eu tento manter eu tento ser imparcial falo das coisas boas e falo das coisas ruins eu já fui muito mais parcial eu fui de algum defensor do governo eu, eu já ah, e quando eu percebi que eu estava sendo parcial e, e que eu não estava e eu estava tentando fingir que eu era imparcial porque isso acontece com todo mundo não adianta é um conflito e, né eu, é, é, é um conflito o que a gente mesmo é... eu falei cara Só... eu, eu tô sendo parcial e eu tô e, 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 e as pessoas estão percebendo isso aí eu comecei a, a parar aí aí eu eu, eu fui me eu fui tentando deixar trazer para o mais imparcial possível né Hoje, hoje eu posso dizer que sou imparcial, porque eu não tenho nenhuma paixão pelo governo, nenhuma raiva, mas né. Uh, isso falando assim de, de Clique Camboriú, que, falando do, do universo dele, que é Balneário Camboriú, né? Entendi, mas como é que você acha que, que ele está saindo hoje? Qual a tua visão? Go assim? Governo Municipal? É. Aqui de, uh, de Balneário. Cara, o governo municipal, não sei, tá fazendo o trabalho dele. Uh, não sei opinar. É, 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 é... Tem muita coisa errada e muita coisa legal... Essa questão do alargamento, o que você acha? Você acha que foi positivo ou foi negativo para a Isso é, uma, Brasil, coisa, é isso uma coisa esperada há 20 anos, né? Então todo prefeito tentou fazer. Por que você que acha que os outros não conseguiram e ele conseguiu? Porque é, é, é muita licença ambiental, é, é muita ida para Brasília, aprovação, não sei o quê... O Fabrício demorou 4 anos né, indo para Brasília e tal, até, até conseguir aprovar tudo... Aí teve que fazer, isso foi uma, e ainda o, tem o um Ministério Público que dá as condições, ó, só pode se fizer assim, assim, assim. Aí, por exemplo, precisou construir um mole no Pontal Norte, precisou despoluir o rio Marambaia, uh, aí eles dão outras condições e tal, ah, agora tu fez tudo isso, agora tu pode alargar a praia. Então foi, foi bem, bem trabalhoso, eu acredito que o Fabrício trabalhou o primeiro mandato inteiro em cima disso, o segundo agora conseguiu, aí é, é óbvio que isso dá uma, uma, uma uh, os consegue projetar ele para voos maiores, talvez como um pré-candidato a governador, né? Porque Balneário Camboriú virou a vitrine do Brasil, todo a Balneário Camboriú virou a, a cidade do momento de uma hora para outra. Uh, então, então ele acaba ganhando muita, visibilidade, muita visibilidade é. com isso. É. E e aí só que o que que acontece? Eu também tem outro problema. Se ele falando de política, se ele se ele vai se ele se candidata a governador, ele precisa ele precisa abrir uma mão da prefeitura, ele tem que pedir renúncia. Quem assume é o Carlos Humberto. Eu já vi apo, no apoiador do Carlos Humberto, não sei se foi o próprio Carlos, não, foi o próprio Carlos Humberto que ele falou, foi ele. Eu falei assim, ah não, porque, a, pro, porque a, a, a próxima etapa da praia alargou, vem a revitalização da Avenida Atlântica. Então, a revitalização, na revitalização... Cara, eu, eu, não sou, eu não sou nenhum um projetista, nenhum, mas eu penso que dá para fazer uma obra rápida. São 7 quilômetros de orla, é fácil, tira as calçadas, refaz as calçadas. Se com força de vontade tu consegue fazer uma obra muito rápida. Eu penso assim. Eu penso que se fosse uma obra particular, daria para fazer muito rápido. <laughs> Só que daí o que eu ouvi ele falando? Ah, porque isso não vai ser uma obra feita em etapas... Aí faz um pouco um ano, um pouco. Aí é óbvio. Aí, aí ah, a gente precisa eleger um governo de continuidade, entendeu? Aí se reelege aquela coisa. Daí é, é a continuidade da obra. Entendi, ele vai demorar quatro anos é, para continuar. Não sei se próximo. quatro anos, mas pelo menos o suficiente para a próxima eleição. Aí, aí, aí que tá. Por que, que, por exemplo, agora vai terminar a temporada? Não sei se vai ter que passar por licitação, de certo. Acredito que não tem licitação ainda. Então, então é, é, tem uma burocracia, a gente entende e tal. Só que, eu acho que para os próximos dois anos, eu acho que dá para fazer. Essa iria 2022 e 2023, né? A eleição é para 2024. É isso? A é, eleição é em 2024. Cara, até lá, eu entendo. Eu posso estar tá sendo ingênuo, mas eu entendo que dá para fazer. Só que daí, ah, faz um pouquinho, aí faz mais um pouquinho, aí vem a eleição, me elege para terminar a obra. Entendi. Mas tu acha que o alargamento está sendo positivo para a Com certeza. A cidade, esse verão, a expectativa é que esse verão seja o verão, né? É, vamos ver se vai ser ou não, mas é, é a expectativa que seja, né? Então, isso é muito bom para o turismo, muito bom para a hotelaria, todo mundo que vive do turismo. É, é, é bom, não tem. Agora a gente tem que cuidar com os ataques de tubarão, aí você vai ter ou não, né? <laughs> e você veio para Balneário, de, eu costumo brincar até que tem poucas pessoas que nasceram em Balneário mesmo, Itajaí. E é muito é uma cidade que todo mundo quer vir para cá. Por que, que você acha isso, cara? Por que, que as pessoas gostam tanto de, de vir para Balneário? O que, que atrai tantas pessoas? Qualidade de vida, né? É, todo mundo quer vir para cá porque quer morar na praia Isso é até uma coisa Antes de vir para cá eu tava fazendo uma live e É uma coisa que eu até comentei na live Que as pessoas acham que vão vir morar em Balneário E vai ir pra praia todo dia Eu não fui uma vez pra praia No último verão Eu não lembro qual foi a última vez que eu fui pra praia Acho que foi talvez no verão de 2018, 2019 Não sei se foi isso É, é eu não a gente não frequenta praia quando a gente começa a gente tem que trabalhar e aqui é, o custo de vida é caro tu, tu tem que dar conta para pagar aluguel né aluguel aqui é caro ah, então é, é complicado se a pessoa vem para cá para arriscar a vida aqui eu já vi muita gente voltando né fica um tempo gasta tudo que tem depois que acabou as economias tem que voltar para casa porque não consegue não consegue ficar aqui então para tu se estabelecer em balneário é... é ou outro tem que montar um próprio negócio e esse negócio vingar. Ah, mas vir para trabalhar, pode ter certeza que tu vai passar só o verão aqui, vai, tu vai conseguir emprego na temporada em fevereiro, março tá voltando para casa. Então, é, é, é complicado, tem que tem que tomar cuidado para quem deseja Balneário Camboriú, porque Balneário Camboriú é uma cidade desejada, é cobiçada, mas tem os seus porém, tem um custo para estar aqui. Itajaí está crescendo bastante também. Estou vendo bastante. É Camboriú também, né? Ficar... Porque as pessoas elas elas começam a vir nas cidades periféricas, né? Começa a vir aqui em volta e tal. Uh, então então acaba crescendo junto. E, e, e Itajaí tem acredito que tem emprego por causa do porto, uh, né, é Uma cidade portuária. É uma cidade grande, tem 200 mil habitantes, alguma coisa assim, 200 e poucos mil. Uh, Camboriú tem oitenta e tantos mil, acho. Balneário aqui tem cento e deve ter 140 alguma coisa assim. Então uh, Balneário também não tem mais pra onde crescer, né? Então, então aqui começa, aqui começa a se tornar uma cidade mais elitizada. Depois que não tem mais para onde crescer, o que tem vai se tornando mais caro, porque é por causa da cobiça. Uh, a oferta demanda, né? É, exatamente. Então pode ver hoje está se formando coisas que não tinham a, a alguns anos atrás, os oito anos atrás não tinha a, a invasão. Lá na Vila Fortaleza, por exemplo, tem uma invasão lá, lá, lá no São Judas. Ah, aquela invasão não existia há pouco tempo atrás e hoje aquilo lá está invadido. Tu acha que pode, no, no futuro próximo, eu começar a ficar com, com, com as favelas, comunidades? Com áreas de Rio de Janeiro? Se não conter... <laughs> mas é, lá, lá na Vila Fortaleza, se tu não conter, aquilo vai subir o morro da Praia de Laranjeiras e o morro da Praia de Laranjeiras vira aqueles morros do Rio de Janeiro. E pode ter certeza que sim. Por isso que, que o governo hoje ele, ele contém, mas isso era uma coisa que devia ser contida até em governos anteriores, que não conteram essa, essas invasões. Então, e é muito triste depois que a pessoa já se estabeleceu ali, de pegar e tirar a casa da pessoa. É uma coisa complicada. Só que essas pessoas elas também são feitas de massa de, de manobra de, de grileiro, de, de gente que... De, de golpista que vai e vende o terreno e. e é e acaba usando as pessoas ali como massa de manobra para alguma coisa até para o tráfico e coisa, né, cara? Não, é complicado. Mas voltando aqui ao podcast, você agora tá como entrevistado, né? Está em outra posição, cara. Uma coisa que eu acho que muita gente é, é, comenta que é uma a grande dificuldade de entrevistados conseguir entrevistados né? principalmente podcast que nem a gente faz de entrevista uhum. qual que é a tua dica para conseguir entrevistados como é que você faz a curadoria também é, o Cambridge Play se a pessoa for procurar no YouTube lá vai ver que eu, eu tive dois momentos eu tive um momento que eu acho que fiquei um mês fora do ar aí eu tentei fiz uns três episódios depois eu fiquei uns três meses fora do ar agora eu voltei com uma frequência duas vezes por semana mas por que que eu fiquei fora do ar Uh, porque eu não tinha convidado, eu não conseguia convidar as pessoas. E eu estou percebendo os clientes do estúdio, eles também, eles têm essa dificuldade. Eles uh, chega essa semana um aí disse assim: uh, ó, eu não vou ter convidado, o meu convidado deu para trás, eu não tenho outro e eu não vou poder fazer. Tem um outro que fazia uh, frequentemente, parou de fazer porque acabou os convidados. Acabaram os convidados, não tem mais quem convidar." Mas será que também é, o pessoal fica muito é, na expectativa de pegar um convidado com muitos seguidores para também porque assim a gente precisa de audiência né que é aquilo que você falou no começo não faz sentido fazer isso aqui para cinco pessoas assistirem se não tem audiência as pessoas não estão gostando e o projeto não vai continuar mas talvez será que não, não precisa uma mudança de mentalidade pensar assim vamos trazer pessoas para contarem boas histórias ao invés de pessoas com muitos inscritos exatamente Uh, hoje o foco, por exemplo, do meu do Cambory Play, ele não ele não está focado em quantos seguidores a pessoa tem. Eu tô focado em saber se a pessoa ela ela tem alguma alguma relevância, se ela tem uh, se ela tem história, não, não só história, mas mas se ela se ela relevância talvez seja a palavra que dê para resumir isso, não sei, uh, ou que tenha feito algo de relevante, ou que tenha aparecido na a pessoa que tem histórias para contar não eu nunca foco no número de seguidor. é óbvio que isso é importante só que eu já percebi depois de 17 episódios eu já percebi e de outros podcasts que eu que eu, que eu geri uh, não transfere número de seguidor não pode pensar ah, a pessoa tem 100 mil no Instagram não vai transferir eu já eu já conversei com pessoas com pessoa que tinha 12 milhões no YouTube não transferiu nada de inscrito não transfere então é, é óbvio que tu se tu pegar um hype de uma pessoa que está, por exemplo, teve convidados que depois do meu participaram de outros podcasts e tem outros que nunca participaram de podcast, mas é uma pessoa que, que tá meio que no hype do da bolha, tal tá bolha lá. Aí aí é uma coisa que vai dar visualização, entendeu? Por exemplo, eu tô, tô, vou dar um exemplo aqui de dois convidados meus. O que mais deu visualização no YouTube, que foi o pastor Eduardo Reis. Ele é um, o público que acompanha ele, que acompanha as pregações dele, talvez estivessem bastante interessadas no, um, em um bate-papo com ele, mais saber mais quem é a pessoa, de uma forma mais informal e, e, e aprender um pouco mais com ele também. É o que mais tem visualização. O segundo que mais tem visualização é um com Marcelo Brigadeiro, que ele participou depois do meu. Ele participou lá em São Paulo, acho. Ele participou. Foi de um, do Vilela, né? É do é, inteligência. E, é, eu não sei se ele foi depois ou antes de mim. Só sei que isso acabou recomendando aquele vídeo e deu, deu certo. É lógico que não bombou como eu gostaria que bombasse, mas, mas trouxe visualização, entendeu? Então a pessoa ela não tem que se preocupar quantos seguidores a pessoa tem, mas, mas se preocupar talvez com, com a relevância dela, né? Contar uma boa história. Então. É, exato. É isso que tu, tu e, pensa quando é, você vai convidar alguém. Sim, e como eu estava falando ali, o problema da, da, dos convidados. Tu, quando vai montar um podcast, a primeira coisa que eu vejo, todo mundo que vem aqui no estúdio, não, eu tenho ideia aqui de trazer um. um. Aí a pessoa assim, ela pensa em três convidados. Ela, na cabeça dela, ela vai conseguir montar, ela vai começar com dois, três convidados e aquilo ali já vai ser o suficiente para pro podcast dela bombar e ela trazer mais convidados depois na sequência, entendeu? E não é assim. Cara, eu digo, se tu quer fazer um podcast, tem uma lista com 50 convidados. Vê se 10 aceitam. Se tu conseguir. Aí tu começa a trabalhar nessa agenda, começa, uh, tu, tu tem que ter um, um, uma agenda de preferência que esteja já programada para um mês à frente. É, foi isso que eu consegui... É, foi isso que, que, eu, que eu consegui analisar nos outros podcasts, que eu vi que o problema era o quê? Eu deixava para convidar a pessoa na semana. Ah, e aí aquela pessoa não podia, você não tinha nem outro e meu já... Meu podcast é no sábado, aí chegava... Na, é, a segunda-feira queria convidar a pessoa, não, ninguém aceitava. E ficava a semana inteira tentando convidar, não, não chegava no sábado não tinha convidado. Aí eu já, já tenho gente aqui no, no estúdio que já parou de fazer porque não parou de, de convidar as pessoas. Então é muito importante. A gente teve três meses parado, a gente ficou três meses parado sem nada. Aí eu falei não, agora a gente vai voltar e a gente vai voltar duas vezes por semana com dia fixo, porque antes não tinha dia fixo e aí a gente montou uma agenda a gente conseguiu fechar outubro inteiro agora novembro acho que faltam três datas para fechar em novembro então fechando em novembro a gente já vai fechar dezembro então, então a ideia é tu tem tu tem que ter a tua agenda ela ela já para um mês cara se tu não tem a agenda vai sofrer é questão de é questão de estratégia de planejamento né tu tem que ter o teu planejamento isso vale para o podcast também entendi e, por exemplo, o Flow, ele ficou muito marcado, né? Brincam muito que eles não conhecem direito o convidado, não estudam convidado. Eu Como acho é que é Miguel. Que... Você, acha... Você acha que eles estudam sim? E aí sim. eles fingem... Uhum. fingem que não. Eu acho que sim, porque é muito difícil de conversar. Se bem que assim, ó, um podcast onde são dois hosts, eles é conseguem. É, é mais fácil, porque se um, um tem uma ideia, o outro tem outra se de repente eles faltam pergunta para fazer para o eles falam eles conversam entre eles e, e o convidado participa junto então é muito mais fácil então eu até entendo que muitos convidados eu, eu acredito que eles realmente eles, eles nem estudaram a, a respeito da pessoa mas tem, tem convidados que eu que eles não podem passar vergonha eles têm que fazer desenvolver um assunto legal e, e, né uh, então eu acho que uh, muitos convidados eles estudam sim eu vi o, o, essa semana o como é que é o rapaz do. do A Deriva. Ah, o Petri. O Petri. Ele postou no Instagram uh, uh, que ele estava estudando sobre o convidado. Assim, ele falou, o que, que eu faço antes das entrevistas? Aí tinha um livro da, do convidado, uh, uma página no Word que ele estava escrevendo e acho que um vídeo que ele estava assistindo, alguma coisa assim. Então, então ele estava estudando o, o convidado. A Cintia Chagas falou, acho que foi nessa semana, num podcast, acho que foi no, no Vênus. Ela falou que ah, eu tive que entrevistar o fulano de tal eu fiquei oito horas no dia anterior estudando sobre ele e ela perdeu um, um dia inteiro estudando sobre a pessoa para saber o que falar com a pessoa e aqui é a mesma coisa eu, eu, não, eu, eu estudo a pessoa eu fico um dia quase pra, eu, eu fico um dia inteiro assistindo vídeo sobre a pessoa se a pessoa tem vídeo no YouTube estudando a pessoa para saber o que falar e eu não veio com o roteiro pronto mas eu fico na minha cabeça eu tenho pelo menos assim, umas cinco perguntas principais que dá para fazer Perguntas abertas que eu posso ir fechando no meio do caminho e tal. Uh, então, então eu, penso, eu penso nos tópicos. Ah, dá para falar sobre isso, sobre isso, sobre isso, sobre isso. Então, vamos conversar e vamos destrinchar essa história no meio do caminho. E quando a pessoa chega aqui, é monossilábica? Ou parece Acontece. que ela não... Acontece. Como é que você faz para render? É. <risos> <risos> essa pergunta é um milhão de dólares, né? Ah, é difícil, porque daí o podcast fica arrastado. Tu começa a tirar assunto de onde não tem. Tu começa a, a, a... Aí, às vezes, tem aquele silêncio assim, constrangedor e tu não tem um roteiro para te salvar. E aí não tem outro host, é, né? Tô, não como tem eu outro aqui. Eu, sou, eu tô sozinho, então. Qual que é a estratégia que eu tô pensando que, em fazer que é, é trazer assuntos abertos. Uh, não sobre a vida da pessoa. Por exemplo, tu é um, sei lá, um marceneiro. A gente tava tá falando da tua vida de marceneiro. É trazer assuntos sobre a marcenaria. Vamos conversar sobre o que, que tu acha dessa mesa que o uh, que, que tu acha sei lá de, da mesa lá uh, <laughs> e trazer assuntos abertos que dê para discutir né uh, é isso que eu vou começar <laughs> a trazer como estratégia é sempre uma experiência né a gente vai é. vai aprendendo. É, porque eu eu nunca soube fazer entrevista nunca gostei de fazer entrevista uh, é sempre muito difícil às vezes o, o, tu não sabe nada sobre a vida do convidado e tu tem que trazer perguntas certeiras na entrevista é assim tu tem que trazer as perguntas certeiras quando é um bate-papo, tu pode ir conversando e, e destrinchando, descobrindo coisas. Ah, no meio da entrevista a gente vai descobrindo coisas. Né? Também Sim. eu acho que é o que é o ideal até para quem tá assistindo, né? Para aquela, realmente aquela entrevista. Ah, Qual é a diferença da, da entrevista para o bate-papo? A entrevista tu me pergunta, tá? Uh, o que? Sei lá. Tu me faz uma pergunta eu te respondo. Aí eu termino de responder a pergunta, tu faz outra pergunta. Eu respondo aquela pergunta. Aí tu tem que fazer outra. Isso é entrevista. O bate-papo não. A pessoa, ela o host, ela também participa, ela conta suas histórias também. Eu muitas vezes, né, eu não fico só sugando as respostas da pessoa, eu conto as minhas histórias também. É, é, esse o papel do de podcast, esse tipo de formato, né? O podcast quando ele é um bate-papo, quando ele é, é, é lógico que o, o podcast, ele pode ser uma entrevista também. Não é. A gente não tá cagando regra de que, que podcast tem que ser assim. Ele pode ser uma entrevista. O meu estilo não é entrevista. O meu estilo é um bate-papo. É, mas é complicado, por exemplo. Eu, eu tava até conversando com a minha esposa outro dia que a questão do podcast do Rafinha Baixo, que não é podcast, né? Aquela, aquele mais que oito minutos, que teoricamente é uma entrevista. Uhum. Mas ele fala tanto. Que assim, você Rafinha vai ver o fala. convidado. 50 minutos da entrevista é ele falando. Então você que fica assim, pô, o, o cara Vilela é convidado, não? O Vilela no Inteligência Limitada, ele, ele no início. Não, vai assistir os primeiros episódios do Inteligência Limitada. Tu fica com raiva do cara. Ele não deixa o convidado falar. Só ele quer falar. Só ele tem história. Só ele quer. Tu fica com uma raiva do, do cara. Aí quando ele tá falando uma coisa interessante que tu quer saber, ele cortava o cara e vinha com outra coisa eu falava: Cara, eu queria saber a história do cortou o cara, velho. É, é, <laughs> Exatamente. É, é, era de passar raiva. Aí eu acho que ele recebeu muito feedback, inclusive meu. Né? Eu ia você lá e comentava, eu falava: é "Cara, cala a boca, cara, deixa o cara falar." <laughs> pô, então você que fez ele ele Não, melhorar, eu, não pô. eu não. Você fez ele melhorar? O público dele inteiro, um público inteiro dizia que, que ele era tipo Faustão, não deixava o cara falar. Aí ele foi melhorando isso. Hoje hoje ele ele aprendeu. Ele sabe deixar a pessoa falar e tal. Tô vendo que no chat o pessoal tá comentando aqui, mas se, se tiverem alguma pergunta para o Papito, principalmente questão de é, tem várias coisas, né? mas o podcast eu acho que seria o principal, mas assim, você. É muito interessante, essa questão de, de, do jornalismo tem tudo a ver com o podcast, né? Porque a gente tá vendo muitas pessoas aproveitando o hype. Então a pessoa aproveita que tem vários inscritos. Ah, vou fazer um podcast. Uhum. E aí angaria o, o, os inscritos que ela tem no canal de YouTube e tal. É uhum. uma coisa que você falou interessante essa questão de pessoas que têm muitos seguidores, e aí ela vai no podcast e o. Parece que os seguidores, os inscritos, não, não querem tanto ver aquela pessoa. Você, por que isso? Assim? Porque, assim, se a pessoa tem muitos inscritos, né? vamos focar no canal do YouTube. Uhum. Teoricamente, se ela não deu tanta entrevista, você quer conhecer mais a pessoa. Por que, que você acha que às vezes não converte? Hum, acho que eu não entendi direito. Por exemplo, uma pessoa que você falou que uh, alguns convidados vieram aqui, uhum. ou em outros lugares, que elas tinham muitos seguidores. Uhum. E quando chegou na hora não reverteu em, tanto, ah, tá. em tantas não, não visualizações. É, por que que tu acha... Não, mas vamos pensar até em visualizações mesmo. Por que que você acha que a pessoa não, não tem interesse de acompanhar aquela entrevista da... Porque da... a pessoa provavelmente ela produz um tipo de conteúdo específico. Eu vou dar um exemplo. Mileninha. Que ela foi no, veio no nosso podcast. Ela não deu muita visualização, não, não converte. Porque o, o, ela produz conteúdo para um público infantil o público infantil quer assistir o teatrinho que ela faz, né? Aquela, aqueles videozinhos que ela faz de vestido de princesa, de, de fada, de não sei o que, e brincando com as crianças. ela não quer assistir uma entrevista com uma mileninha, entendeu? Entendi, então, entendi. então, aquilo não vai, não vai. agora, por exemplo, o brigadeiro é uma coisa que a, que a galera quer assistir, o, o pastor, lá, as pessoas querem assistir aprender com eles, saber qual é a opinião deles. São pessoas que têm opinião. Normalmente pessoas que têm opiniões e as pessoas querem ouvir mais sobre as opiniões daquela pessoa. Agora quando não é não é uma pessoa que ela é engajada em opinião, então, por exemplo, eu posso trazer um músico, um músico estourado aqui. Se, se, se a pessoa não está interessada em saber as opiniões do músico, não vai não vai dar. É o que eu achei interessante, por exemplo, no Flow foi o Luan Santana, né? E eu acho que pouca gente viu ele falar, então acho que por isso também Aí nesse, nesse caso foi oposto, né? Que despertou um interesse, porque pô ele nunca falou abertamente e tal. E aí tiveram vários cortes, ele, ele contando algumas coisas. Ele, ele sendo tratado como um ser humano, né? Até foi, Sim. isso viralizou. Que o pessoal tava começando com ele como se fosse um, uma pessoa normal, não o um, um Luan Santana. as pessoas estão acostumadas a ver um Luan Santana de entrevista, né? Que só é. fazem entrevista agora num, num podcast, onde, onde ele pode falar sobre qualquer coisa e uma conversa de bar. Então, acredito que isso tenha ajudado bastante, né? A, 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 tu acaba descobrindo mais sobre a pessoa. Tu, tu conhece mais sobre a pessoa. É, e, e o, a questão de deixar confortável também. Eu acho que isso, até no Vilela, acho que foi o Marcelo Tasch, que ficou, sei lá, não sei quantas horas lá e comentou depois com ele, que ele deixou ele muito à vontade. Então, uhum. é, é, como é que você faz também para o convidado ficar à vontade? Quais são suas técnicas? Isso é, assim? é uma coisa que eu estou aprendendo ainda, né? É. É, às vezes a gente consegue bater um papo pré, né, antes do podcast, tomar uma cerveja, conversar alguma coisa. Só que daí eu fico com medo de conversar com a pessoa e eu, e eu já matar os assuntos que eu podia estar tá, tá descobrindo na, com as câmeras ligadas. Esse é o meu medo principal. Mas é sempre importante, é importante tu se conectar com a pessoa antes. Se tu não conhece, nunca conversou com a pessoa na vida, tentar se conectar com ela. Uh, conversa um pouco, ainda que isso sacrifique alguma, alguma coisa do podcast talvez, alguma coisa que tu poderia abordar. Aí no podcast fingir que não conversou. Uh, é que nem a é. gente fez aqui hoje. <risos> <risos> é, não, mas é, é mais ou menos isso, porque a, a, são coisas que tu tem que tu tem que uh, abs, como é que é, tem que é tirar, da, é, não tirar da pessoa, né? Uh, não queria usar a palavra tirar, esqueci qual a palavra que eu poderia usar, mas é extrair. Você tem que extrair da pessoa né? uh, aquela aquele assunto talvez que vocês conversaram e é super interessante e, e tem que e tu, e tu quer que o público que o público saiba daquilo tu quer trazer aquele assunto pro público então tu vai ter que fingir que não conversou mas é lógico quanto mais natu natural melhor né uma coisa que eu queria falar contigo é, você comentou que naquele momento do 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 Clique Camboriú, que você estava no hiato... você chegou a tentar procurar emprego também e aí desistiu. É, a gente tem pô, várias pessoas desempregadas. Teve a questão da pandemia e tem sempre essa, esse conflito, né, da pessoa se lá, vai hoje como a internet é, trouxe tanta oportunidade, a pessoa fica no conflito, Ah, vou, vou ficar na internet, vou fazer um canal. Só que aí o canal ela não estoura né? É difícil. Ah, mas aí eu vou procurar emprego também está muito difícil. É qual é a tua dica, assim, para pessoa que está desempregada agora e não sabe o que fazer, o okay? que qual seria o caminho, o melhor caminho para ela? A pessoa pode estar desempregada, mas se ela tem um computador, nada impede ela de ganhar dinheiro, cara. Hoje tu tem um computador, um celular, cara, só não aprende a ganhar dinheiro quem não quer. Uh, hoje eu estou muito, por exemplo, estou muito preso no que eu estou fazendo, então eu não tenho tempo de fazer outras coisas. Mas se eu fosse uma pessoa com mais tempo, talvez eu estaria fazendo meus milhões com marketing digital. Uh, mas tem várias áreas né, no marketing digital, que qual... sim lançamento de produto, né? digital, lançamento de curso. Se tu não tem o teu próprio curso, tu pode lançar uma pessoa aprender a fazer para fazer para outra pessoa. Uh, então o marketing digital ele fez muitos milionários, né? E tava lá para quem quisesse aprender. Só não aprendeu e não aprende quem não quer. Ou até uh, se tu de repente não quer partir para esse, esse lado. Se estivesse produzindo conteúdo no YouTube, por exemplo, podia estar monetizando esse conteúdo. É lógico que no início é difícil, mas olha assim, ó, vamos dar exemplos de pessoas que moram aqui até pessoas que já, já vieram aqui no estúdio, o Michael Kister, um cara que não tinha nada, né, que estava quebrado, não tinha dinheiro nem para pagar a luz, ele contou que, que a luz chegava a vencer, ele não tinha dinheiro para pagar a luz, ele ficava no escuro mesmo, tomando banho gelado, e hoje ele está rico, ele está ganhando aí seus, sei lá eu, 300 mil reais por mês com o YouTube, mas por quê? Porque ele resolveu criar um conteúdo, cara. no começo não vai ser fácil, mas, tu, em outro, tu trabalhando numa empresa em dois anos, tu consegue fazer 300 mil reais por mês? Não consegue. Com o YouTube, tu pode se, ficar um ano. Uh, um, um ano. Eu ia falar aqui: comendo merda. Mas... Enfim, <laughs> já falei. <laughs> uh, e, e não ganhar nada. Mas, mas se tu está criando conteúdo de qualidade, está criando uh, um conteúdo de valor. Ou tu tá entretendo, tá, tá, uh, teu público tá crescendo. Uma hora vai, cara. E quando vir, vem, vem forte. Muita gente aqui, na, na região mesmo, aqui ficou, ficou rico criando conteúdo e era pobre. Então, hoje na internet só, ganha, só não ganha dinheiro quem não quer aprender. Quem é acomodado, isso é o preciso dizer. Só não ganha dinheiro quem é acomodado. A internet é democrática, né? A tal da, ali realmente tem uma meritocracia, né? Porque. É, se o cara fizer um bom trabalho, ele consegue ganhar dinheiro, realmente. Mas, tem, Mas... Que ser, tem que ser esforçado também. A coisa não cai do céu. Um criador de conteúdo que ele fica ali às vezes dois anos para até o negócio virar, cara, são dois anos de muito trabalho. Não é assim, ah, liguei a câmera e, e, e falei mais besteira ali e vamos vendo o que dá. Às vezes até, come... até, até começa assim, só que chega uma hora que isso é, é um trabalho e que vai te cobrar muito e tu tem que ser uma pessoa que corre atrás. É, tem a questão de entender o algoritmo, a plataforma que você está... É, Exatamente. São vários. Várias... O segredo é não, nunca ser acomodado. Esse é o segredo. Mas você indicaria, então, a, do marketing digital? Seria lançar produto de alguém ou o seu próprio? É, é o que mais deixa as pessoas, talvez, ricas mais fácil, né? De tudo que eu acompanhei aí, tem, tem duas coisas que deixam as pessoas ricas, que é a criação de conteúdo e, e, e venda de produto digital. E e-commerce também, né? Uh, quem, quem fica normalmente eu, eu percebo que o ciclo é de dois anos, uh, são dois anos aí até tu conseguir, uh, às vezes, conseguir uma audiência, conseguir dominar os algoritmos, conseguir dominar as plataformas. Um, um, normalmente leva um, um período aí de dois anos, e só que numa empresa tu nunca vai conseguir fazer acima dos do teus do seis dígitos não trabalhando no, no, no supermercado, num, trabalhando na loja. Mesmo em empresa maior também, é, é, não é tão fácil. Trabalhando no promover. escritório. Não, é, no escritório. É difícil uma promoção dessa. Aí as pessoas assim. perguntam, ah, mas não ah, a... vai chegar uma hora que vai ter muita, é... muita gente fazendo isso e... e vira uma bolha, né? Só que ainda, ainda tem espaço, cara. Ainda tem. Ou, talvez uma hora chegue, não sei. Ah, eu acredito que se, se um dia tiver muita muita gente fazendo a mesma coisa é óbvio que que, que a a, a teta seca ali né mas, a, mas ainda tem muito espaço é que a internet não é uma concorrência né o meu programa Exato. não concorre com o teu cada Exato. um tem é, espaço é para mundo é. É, mas assim questão de audiência assim o Clico ele teve ele tem até hoje muita audiência e eu acho que a principal dificuldade das pessoas é conseguir aquela primeira audiência fiel um número considerável. É, qual a tua dica para isso, para a pessoa conseguir os, os primeiros assim inscritos, uma quantidade razoável para o cara começar a monetizar, começar a vender um produto, conseguir um patrocínio? Não vou dizer número, né, porque é, isso é relativo. Mas é lógico que com mil é difícil. Normalmente tem que ter números expressivos, acima de cem mil. É, é, Mas como conseguir um... chegar nesse número? É com constância. Tem que ser constante. Eu, o Clique Camboriú, demorei uns seis anos para começar a fazer dinheiro no Clique Camboriú. Seis anos trabalhando praticamente sem conseguir pagar, uh, pagando para trabalhar. E Só que lá no começo, em 2010, por exemplo, eu lembro, eu, eu trabalhava, eu tinha um emprego. E o Clique Camboriú era meu trabalho noturno, digamos assim. Eu chegava depois das seis horas, ficava lá das sete à uma da manhã, sete da noite, uma da manhã mais ou menos, trabalhando em cima do, do Clique Camboriú. Mesmo não ganhando nada. Mas eu sabia que eu não podia ficar um dia sequer sem postar notícia. Por quê? Porque eu, eu queria acostumar a minha audiência. A, as pessoas estavam chegando que ali era o lugar que ia ter notícia todos os dias. E se eu falhasse um dia... Aí... E, não era o que eu estava tentando comunicar para a audiência, né? Eu não podia falhar. Eu não falhava. Até... Cara, era diariamente. Toda, só sábado e domingo naquela época. Sábado e domingo era, era, eram dias que... Por exemplo, assessorias não trabalhavam. Então não tinha notícia na prefeitura, não tinha notícia na polícia. A polícia só, só voltava na segunda-feira com a assessoria de comunicação ali. Então, final de semana, no início, era mais, mais assim, era todo dia, mesmo não ganhando nada. Por quê? Eu tinha que construir a audiência, a audiência tinha que entender que ali era o lugar que ia ter notícia atualizada todos os dias. Então é difícil, cara. É, é, tu trabalhar de graça e fazer assim e correr. Morra, né? E fazer bem feito, né? Porque não adianta se fazer de qualquer jeito, que é melhor não fazer não sei nem se é uma coisa adequada se falar mas por exemplo quando eu tinha meus rolos que é, que daí a, a pessoa queria se encontrar comigo à noite mas eu falava eu preciso voltar para casa porque eu tenho que atualizar o site eu não apesar de não ser um <laughs> trabalho remunerado na época eu não, eu não tinha eu não tinha patrocinador eu não tinha nada eu, eu tinha que voltar para casa e atualizar o site então é, eu, eu ia dormir é, eu ia dormir muito tarde eu chegava chegava atrasado no dia seguinte e no um trabalho e tal, mas é, é... Tu tem que fazer com... Tu, ainda mais quando tá fazendo algo que é pra ti, né? Uh, quando é pros outros, tu também, eu acho, que tem que fazer tudo, tudo que tu for botar a mão, tu tem que fazer com, com dedicação. Uh, mas se é para ti e tu não faz com dedicação, tu nunca vai fazer nada com, com dedicação na vida, cara. Mas esse que é o ponto que você até comentou que, que tiveram alguns projetos que você viu que não tinha muita audiência e deixou para lá. Então, qual é... Qual é a maneira de você saber isso? Eu até perguntei para o Guilherme do Criptomanicos, que está com o canal estourado, foi a primeira pessoa que eu conversei. É qual é a melhor maneira de você saber que aquele projeto realmente é viável e que ele não engrenou ainda, mas em algum momento ele vai, ele vai dar certo. Quais são as tuas métricas assim que você usa para não vou continuar nesse projeto ou vou desistir porque em algum momento aquele projeto realmente nunca vai dar certo, pô. Qualquer motivo motivos que sejam. Tu tem que levantar, ter uma autocrítica, né? Levantar quais são os pontos positivos e os negativos. Uh, tem projeto que tu, tu sabe, assim, uma hora vai virar. Uh, por exemplo, podcast. No Click Cambru, a minha audiência não está acostumada com isso. A minha audiência está acostumada com notícia. Elas, elas acompanham minha página e tudo para acompanhar as notícias, não para acompanhar podcast. E isso, eu tenho esse entendimento. Então, é óbvio, um vídeo que eu publico de notícia vai dar 50 mil visualizações, 100 mil visualizações. Um vídeo do podcast, se chegar a 10 mil, tá bom. Tá muito bom. Porque o público não tá ali pra assistir podcast. O público tá ali pra outra coisa. Mas eu sei que se eu tiver a constância, uma hora vira. E eu tô trazendo um conteúdo bom, um conteúdo que as pessoas... O que, que, que eu preciso fazer que as pessoas entendam? É, é que nem a história de de eu atualizar o site todos os dias lá é o, o que eu estou comunicando eu estou comunicando para o meu público que aqui tem notícia todos os dias estou comunicando para o meu público que aqui vai ter podcast toda semana uh, um, e tu sabe que tu está no caminho se tu sabe que está no caminho uma hora vira mas se tu sentir, tu está inseguro tu acha que não vai desiste cara porque não faça as coisas com insegurança que se, se tu tiver inseguro já é o primeiro passo para o negócio ter errado Entendi. É confiança, tem uma, né? tem uma pergunta aqui que é da loja Balneário Camboriú. A internet está carregada de haters. Você tem muitos? Como lida com isso? Eu? A pessoa? A minha pessoa? Eu não sei. É porque eu não, eu não personifico, né? A, a, por exemplo, se a pessoa critica alguma coisa que o Camboriú, e às vezes até me critica, fala da minha parede, porque eu, eu, eu tava com a barba sem fazer e tal, ela tava grandona. Aí, eu, aí tinha as críticas sobre a minha barba e tal. Falavam isso? Ah, sempre tem. Tinha uns. Mas eu, eu, eu não encaro como um meu hater. Às vezes, às vezes eu penso assim, é um hater do, do, do Click Camboriú, mas a pessoa tá ali interagindo. A pessoa é um fã, na verdade. Só que é um fã ao contrário. A pessoa só quer criticar. Ela só quer criticar, mas ela acompanha o trabalho. Então, eu, eu, se eu tenho hater, eu, eu não sei, talvez eu tenha. Uh, o clique com se tem hater, talvez tenha. Mas eu não absorvo o ódio, essa parte ruim, eu não eu não absorvo. É, eu tinha uma época que eu, eu ficava ruim lendo os comentários assim, aqueles comentários pesados e tal. Hoje, hoje a gente se acostuma tanto com isso que que a gente acaba aprendendo a lidar com isso e vê que é, que é normal, que é uma não devia ser, mas mas é uma prática que acontece o tempo inteiro, e o tempo todo as pessoas vão estar tá criticando, falando alguma besteira. Mas eu eu não absorvo mais. Comentário ruim não. Mas você lê os comentários? Continua lendo até hoje? Eu eu lia muito mais. Hoje eu acho que eu dei um, eu estou lendo um pouco assim, mas eu sempre acompanho por cima. Mas tinha uma época que eu lia todos. Hoje hoje eu acompanho. Eu vejo quais são os principais. Ele vejo o que as pessoas estão falando. Mas e eu sei que tem tem as pessoas que estão ali só para criticar. O que é muito pesado. Se for se for pro lado pessoal tem que tomar um banimento já teve isso falando da tua família, de alguém próximo, não, se parte assim, pro lado pessoal, se, se, se parte... Uh, se tenta tirar a honra de alguém ou do meu negócio, tentou diminuir o meu negócio, eu tenho que banir, porque a pessoa a pessoa não tá contribuindo positivamente. Uh, eu tenho, eu tenho por exemplo, patrocinadores, anunciantes. A pessoa vem e vai querer falar que esse negócio é isso, é que esse negócio é aquilo. É meu negócio, cara, é meu ganho-pão. Eu tenho que banir a pessoa, porque a pessoa não tá contribuindo comigo. Então, é... é eu tenho que silenciar essas pessoas. Não, com certeza, é a tua casa ali, né? não negócio. Com certeza. Eu sempre, quase sempre pergunto isso. Tem alguma coisa que você gostaria de falar que eu não te perguntei? Não? <laughs> acho que a gente conseguiu abordar bastante coisa aí. É lógico que é, nada com tanta profundidade, mas, é, mas é, é, em geral. Em geral, acho que tu conseguiu Gostou extrair ser... bastante informações. Gostou de ser entrevistado? <laughs> ah, eu fico com meio, né? É, mas é, é. A gente tem que cuidar, às vezes, com o que fala, porque o que, o que tu fala pode repercutir, às vezes pode repercutir mal. Então, pode ver que às vezes eu me engasgo, na, eu, eu fico com medo de falar comer merda. De <laughs> Falou de duas vezes. É, a gente tem que cuidar com o que fala. No papel de, de entrevistado, é, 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 tu tem que colocar os filtros na hora que tu tá falando, né? Com certeza, é difícil, né? Parece que é muito simples vir aqui. Expor as suas opiniões, mas é complicado. Por isso que o pessoal acho que está ganhando muito dinheiro isso, com isso na internet, porque é realmente com, bastante complicado. Uhum. Mas quero te agradecer muito, Papito. Obrigado, cara. Eu que te agradeço aí pelo convite. Para mim foi uma honra ter participado. Eu que estou sempre, na verdade, atrás da, do computador ali, né? cuidando do, das câmeras, cuidando de, de toda a transmissão. Para mim foi uma honra. Muito obrigado por ter convidado nesse, esse meu primeiro. Podcast como, como convidado e estamos aí. Tamo junto, gente. Tamo então junto. é isso. Até a próxima. Espero que vocês tenham gostado. E sábado às 14h30 estaremos aqui no Camboriú Play. Valeu!